A dor de cabeça dos moradores aqui da rua Geraldo Dias Fiuza, do bairro Cidade Alta, já começou. No tempo da seca, é a poeira. No tempo das águas, é a enchente. Toda a água que cai aqui no bairro Cidade Alta acaba escoando por essa rua aqui. Ela se transforma num verdadeiro rio. E essa situação vem se arrastando há mais de 10 anos. Os moradores já perderam a esperança de ver realmente essa rua arrumada da forma que eles sonham. Os moradores aqui já não sabem mais a quem recorrer, já fizeram baixo-assinado, já recorreram ao poder público, prefeitura municipal, Câmara de Vereadores, governo do estado, e até hoje nada foi feito por eles. Toda vez que chove, a rua se transforma num rio. Agora, de acordo com as informações, um dos vereadores, segundo ele, está com um projeto debaixo dos braços para resolver essa situação. Porém, as águas já começaram. Será que realmente esse trabalho será feito ainda esse ano de 2021? Essa é uma pergunta dos moradores. Eles nem querem mais falar sobre o assunto, porque já perderam a esperança de ver realmente isso aqui arrumado. As chuvas mal começaram e a rua já está assim. Logo aqui embaixo, se transforma em uma verdadeira cratera que acaba atrapalhando os moradores aqui de adentrar em suas residências. Essa é uma novela mexicana. Promessas e mais promessas foram feitas para os moradores aqui. E eles agora ainda têm a esperança, pouca esperança, de realmente ver isso aqui resolvido. Mas ainda, até o momento, nada foi feito. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Jensen, para o jornalismo da SIC TV.